tudo bem? Meu nome é Mariana, começando mais um vídeo de react. Já quero avisar aqui no começo do vídeo, mano, vai sair dois vídeos de imitagem hoje, porque eu estou fazendo uma pesquisa, isso mesmo, cara. E você pode me ajudar. Bom, a gente tá fazendo uma enquete lá no meu Instagram. Se você não me segue, vai lá me seguir. A gente tá fazendo uma enquete de qual vai ser o próximo anime que a gente vai assistir em live. A gente acabou de terminar Boku no Hero. Inclusive, segunda-feira tem filme de Boku no Hero, episódio novo de Boruto, episódio novo de Attack on Titan em live. Então, se você quiser, cola lá na live pra assistir junto com a gente. Enfim, eu tô fazendo uma enquete, eu tô fazendo uma pesquisa pra ver qual vai ser o anime mais da hora pra gente assistir em seguida, agora que a gente terminou Boku no Hero, tá ligado? E os que mais estão me pedindo é Hunter x Hunter e Black Clover. Então eu vou fazer dois vídeos de imitagem hoje pra gente ver quais são as cenas mais da hora, qual a gente acha que é mais da hora, o que que a gente acha sobre cada um, tá ligado? Então eu vou pedir a opinião de vocês. Assistam esses dois vídeos, um vai ser meio-dia e um vai sair às 6, ok? E cara, por favor, deixe nos comentários qual anime você acha mais da hora. Tipo, sei lá, se alguém comentou, curte o comentário dessa pessoa e o que mais tiver comentário pra mim saber qual que vocês gostam mais, tá ligado? E se você não conhece, eu faço lives assistindo animes, então, mano, me segue lá, cola lá que a gente vai assistir algum desses dois. Então vamos lá, cara. Primeiro, as incríveis imitagens em Black Clover, que é um anime que eu assisti só o comecinho, mas tipo, ele tá o... é Asta, né, o nome dele. Ele tava muito fraco e tava bem merda. Eu não sei como que falam que ele tá tão forte, tá ligado? Então vamos ver, cara. Vamos ver se Black Clover tá tão bom assim. Então vamos lá, não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e comenta, por favor, pra mim saber a opinião de vocês, né, cara? Então vamos lá. Ok, vamos lá, mano. A gente vai ter que descobrir, eu no caso, tenho que descobrir. Meio, tá meio bugadinho, gente, mas é só agora, eu acho, tá? Eita! Olha lá o Eita, é Grimório dele? Eita, pô! Tá, eu quero saber como que ele ficou forte. Porque, tipo, né? No caso, a gente vai saber quando a gente assistir. Eita, pô! Eita! Caraca, mano! Tá, pô, eu acho que quando eu assisti ele só sabia... bater com a espada, acho que ele não tinha Grimório, eu tinha. Eu não lembro. Vamos lá. Eita. Mano, eu não lembro de ninguém. Então, tipo assim, eu vou ter que reassistir não, porque eu assisti uns 10 episódios. Eu acho que isso não é assistir. Mas. Que é esse? Tá, pô. O santo do dia. Eita, pô. Ok, parece que temos vilões muito fortes. Oh. Mano, acho que eu vou gostar de Black Clover, mas de Hunter x Hunter também. Então, tipo, eu tô muito na dúvida. A gente vai assistir os dois, né? Mas qual a gente vai assistir primeiro? Poxa, o Meliodas? Quem que é ali? Eita, pô! Aí... Oh. Ah, é o Asta! Caraca! Ok, parece que tem mais pessoas fortes. Caraca! Meu Deus, cara! Eita! Eita! Que é essa menina? Eita, pô! Ah, legal! Legal! Eita! Nossa senhora, que monstro. Eita. Conseguiu? Nossa, olha. Mano, olha que da hora, cara. É, realmente ele ficou bem mais forte. O cabelo dele tá metade preto e metade branco. É tipo uma marca demoníaca do Meliodas. Caraca. É, ah, essa é a Noelle, né? É, dela eu lembro, eu acho. Eita, mas ela tá forte? Ela já era forte? Eu nem lembro. Enfim, mas eu lembro dela. Contra quem? Também não sei. Tá, pô! Suiton! Eita. Ih, seu Katon não tanca. Ué. 5 segundos. Ué! Caraca, ela é forte também. Ó! Eita!
aqui. Arrancou o braço dele, o quê? Caraca! Tá, ela também é muito forte, ok. Tô adorando essa transição. Eita, pô, que é isso? É um Choji gigantesco. Meu Jesus Cristo. Meu Deus, quem é ela? Eita. É impossível. Vamos ver. Anti-block. Eita, é o mesmo cara. Ah, merda. Acho que o YouTube bloqueou. Pô, YouTube. Mas quem que chegou pra ajudar? Foi ela mesmo? Caraca, ela... Ela... É o quê? De novo? Ah, o YouTube tá bloqueando, né? Porque senão... Acho que ele não deixa postar. Mano, ele... É tipo... Ela bloqueou e tá revidando neles, é isso? Ah, isso mesmo. Caraca, que da hora. Ok. Oxi. Esse é o poder dele? Ele tem cara de quem parece que vai ser embaçado. Vamos ver. Ó, contra o Asta. Asta com as duas espadinhas. Eita. Eita. Pareceu um padre. Má padre. Não, não é assim que chama. Ah, olha o passarinho na cabeça dele. Ok, essa padra, ela é muito forte também. Pô, mano, o Asta tem verdade, ele tem um passarinho na cabeça, cara. Eu acho isso incrível. Anti-block. Eu já disse que não tô. Ah, verdade, gente. Vocês preferem assistir legendado ou dublado? O dublagem parece ruim. Eita, uma ovelhinha. Impossível! Magia de criação de algodão. Ataque da ovelha dorminhoca. Ataque da Mariana dorminhoca. Toma! Quando eu assisti, ele era muito fraco, cara. Da onde que ele tirou esse poder, cara? Tirou da bunda? É possível. Eita. Ah, tá bom. Ok, ok. Um pouco embaçado, ok. Ah, tá bom, ok. Ok. Sabemos que ele é pouco embaçado, graças a Deus. Nossa, o áudio ficou meio estranho. O que aconteceu? Será que é o microfone? Ah, não. É o do vídeo mesmo. Ok. É a menina, né? A Noelle. Eita! Ela criou uma armadura de água. Caraca! Toma, desgraçado. É a Noelle. Sabudo e malupi mai mai. Vamos ver. Vamos ver se essa aí funciona mesmo. Mano, armadura de água, cara. Que da hora. Eita, pô, é o cara lá do Nanatsu. Que isso? Como a Yasa não vai se encontrar? Eu pensei que isso aí era do mal. Ele não vai. Ó! Ele não vai conseguir segurar, não. Carinha do fogo. Ok, amigão. Próxima. Eita. Eita. Eita.
Eita! Bom, esse aí deve ser pouco embaçado. Eita, pô! Eita, pô! Caraca! Bom, ele é do bem. Porque os caras parecem todos uns demônios, hein? Tá, pô, ele é o que? Um rei? Olha! Bravo! Ah, ele é rei! Caraca, que da hora! E o Asa queria ser rei demônio, né? Olha! Ah, mano, que da hora. Cara, eu achei muito da hora. Sinceramente, eu tô muito ansiosa pra assistir mesmo Black Clover. Porque assim, mano, Black Clover quando eu assisti, era muito bom. Eu já falei isso umas 30 vezes, mas vou reforçar porque eu não consigo. Eu só vou entender quando assistir o anime. Da onde que esse moleque tirou esse poder que ele tá tão forte, tá ligado? E, mano, cara, nossa, parece que vai ser muito da hora. Porque, tipo, eu lembro que quando eu assisti pelo menos os primeiros episódios, tinha muita coisa engraçadinha. Então eu gosto de anime, tipo, que tem luta muito foda. Porque, como a gente viu, tem umas lutas que vai chegar aí muito da hora. E não só do Asta, tem um monte de gente forte no anime. Mas também tem muita coisa engraçadinha. É disso que eu também gosto nos animes. Então, tipo assim, eu acho que Black Clover tem uns 160 e poucos animes. Isso é bom porque a gente, tipo, não é tanto anime, mas não é tanto episódio. Mas também não é tão pouco, que a gente assiste em live, então a gente assiste normalmente uns 7 episódios por dia. Então, tipo assim, dá pra assistir de boa, tá ligado? Sem acabar muito rápido e sem terminar muito longo, sabe? Mano, gostei bastante. Black Clover parece que vai ser muito bom. Eu quero saber de onde o Asta tira esse poder e conhecer o poder dos outros também, né? Porque tem muita gente forte. Mas então, comenta aí embaixo, cara, o que vocês acham de Black Clover. Inclusive, você já me segue lá no site roxinho pra gente assistir junto anime, tá ligado? Tipo assim, mano, depois disso a gente vai assistir muito mais animes. Pode ser que Hunter x Hunter, se Black Clover ganhar a enquete, Hunter x Hunter seja o próximo e depois One Piece. Então, pra quem gosta também. Então, cara, me segue lá que a gente tá assistindo anime junto, mano. Inclusive, segunda-feira, já tô convidando vocês, porque segunda-feira, moleque, apenas vamos assistir o segundo filme de Boku no Hero, 2 episódios novos de Boruto e 2 episódios novos de Attack on Titan e 2 episódios novos de Nanatsu. O bagulho tá louco. Se você não conhece a live, cola lá pra você conhecer e assistir junto comigo e um monte de gente. Então, mano, bom, gostei muito de Black Clover. Comenta a opinião de vocês aí, qual vocês preferem. Black Clover ou Hunter x Hunter primeiro? Comenta aí, não que a gente tenha que escolher um, porque a gente vai assistir os dois, tá ligado? É isso aí, eu espero que vocês tenham curtido. Até o próximo vídeo e fui!